O relógio marca! Trinta e cinco minutos gravados no segundo tempo, placar Brahma em São Januário, Flamengo 0, Vasco da Gama 0. Lá vai Roberto pelo comando, fechando, chuta no bolo, entrou Tostão, é gol! Gol do Vasco da Gama! Jorginho Vergueira, Roberto! Roberto entrou, chutou no bolo na zaga do Flamengo. Pelota bateu entre Fred e Chiquinho segundo. Sobrou para Tostão, entrou o pé de ouro e fuzilou inaugurando o marcador. Tusta! Tusta! Tostão para o Vasco da Gama. 10 é a camisa dele. Indivíduo competente, o Tostão. Estão desfraldadas as bandeiras do Vasco. Agora no placar Brahma em São Januário. Vasco da Gama, um gol de Tostão, camisa 10. Flamengo 0, em cima do lance. O detalhe, Zacarlo. Tudo começou com a bola mal passada de Fred para Liminha. Roberto, brigão, começou. Brigou, tomou-lhe a bola, carimbou forte depois que partiu o Seller para o comando. Carimbou na zaga, sobrou para Tusta, colocou mansamente no fundo do barbante. Tostão, o camisa 10 do Vasco da Gama. Agora no placar Brahma, Vasco 1, Flamengo 0.